monstro. Vou até pegar uma brejinha aqui. Ah não, vou botar pra gelar mais. Ô, uma cervejinha. Pior que eu tomei muito já, velho. Já tô de boa. Deixa eu ver. Social. Ah, seu grupo. Tá, mano. Tá sim. Tá eu, você e o Jacon. E o Thiago, né, claro. É isso aí. Positivo. Bora. Mano, eu vou tentar de novo com a. Com essa. A Castor. Aí sim. Dominação. Opa. Capturem e assegurem os objetivos. Estamos pegando Alfa. Inimigo capturando Bravo. Objetivo Bravo comprometido. Pegue objetivo Alfa segurado. Assegurando objetivo Charlie. Objetivo Charlie assegurado. Estamos pegando Bravo. Tem inimigo aí, Thiago. Cuidado. Indo pra lá. Defendendo Alfa. Os objetivos são A nossos. Diferença, Eles velho, de estão cunho sem tomando a assistência. liderança. Certo. Objetivo Alfa comprometido. Recuperem. Filho da puta, mano. Bora, ah, galerinha. Porra! Bora em tabuada. Faltou munição. Temos Charlie. Assegurando objetivo Alfa. Estamos perdendo, Bravo. Nossa, Jacão, quando eu cheguei com você, morri. Ó, o cara tá lá ainda, mano. Inimigo com todos. Ah, que isso? Ô, louco, meu patrão. Ah, vem. Alfa segurado. Tô cego. Estamos pegando Bravo. Bravo segurado. Inimigo capturando Bravo. Estamos pegando Charlie. Inimigo pegando Bravo. Alfa tá caindo. Estamos na liderança. Ah, porra, tinha maluco aqui do lado, velho. Só o perigo aí, velho. De ajuda inimigo na área. Vante inimigo na área. Assegurando o objetivo Bravo. Inimigo controlando dois objetivos. Ataquem. Vante aliado online. Bravo assegurado. Observador online. Inimigo pegando. Ah, porra! Alvo avistado. Porra, como é que o cara me mata assim, velho? Não tem lógica, não. Você voou aqui? Nossa, os malucos, velho. Acho que foi você que voou na minha frente, ô Jacó. Vixi. Inimigo capturando Charlie.
5, pegou o Charlie. Nu, olha isso, velho, vacilo. Assegurando o Charlie. Campo ladrão. É o Lula. É o Lula, Zile. Então, ela é o Lula, ficou um bocado de ano preso, aí voltou agora. E vai levar, hein? E vai levar, hein? E vai levar, hein? Inimigo com dois objetivos. Você acha que ele pega, Samuel? Eu acho que pega, velho, por causa da incompetência do Bolsonaro, entendeu? Foi muito ruim para o governo, entendeu? Melhorou mais pra reta final, mas o cara falou muita merda, não é nem porque. Não é nem que o governo foi ruim, foi mais desmérito dele, entendeu? Pelo menos essa é a minha opinião, né? Eu acho que ele jogou fora uma grande oportunidade que a, entre aspas, direita, né? Tinha pra fazer diferente, mostrar, né? Mas, sei lá. Caralho. Jacon, o que você tem a dizer sobre isso? Mas tem que a gente não discute política. Como assim? Como é que é? Não, mas não é discutir não, pô. É só opinião. Ninguém tá brigando não. É, que desanima o cenário atual, isso eu tenho que concordar. Isso aí eu realmente concordo, tanto é que eu não pretendo nem votar nem nenhum nem outro. No Lula eu não voto. No Lula de fato eu não voto. Isso aí é fato, mas, né? A polarização tá nesses dois aí, né? Então. Assegurando, objetivo bravo. Haha. Inimigo ativo. Porra, essa, Thiago. Aí o Tadbrication to me. Eu tô muito entabuado, na moral. É mesmo. Nossa, foi bonito. A Magueira ativou a assistência de mira, agora tá. Você viu a diferença, velho? Como é que dá? Solicitando voo de reconhecimento. Quer ver? É porque eu tô enferrujadaço, né, cara? Faz tempo que eu não jogo, né? Mas é nítido a diferença, velho. Você é louco. É nítido. Ó, tô na série de 5 baixas, ó. Ei! Peguei umas 13 hoje. Ô, louco, não sei. Tá segurando, objetivo alfa. Estamos pegando o Charlie. Caralho. Olha a diferença. Nossa, quase eu matei esse louco. Quase, velho. Tô recarregando. É louco. Missão cruzador inimigo lançado. De último foi pra segundo, velho. Sei como é que faz. Mano, acho que tem alguns passos de alguns inimigos. Ó, oh, matei tá ainda. Ligado, véio, não dá pra ouvir. Ainda matei um ainda, não sei como, mas enfim. Isso, cruzador aliado se aproximando do alvo. Objetivo bravo. Ataque aéreo de precisão inimigo, cuidado! Vamos chegar no carro, aqui! Ah, tá carregando! Ah! Cacete. Dois objetivos seguros. Inimigo capturando bravo. Inimigo pegando bravo. É bom. Perdendo Charlie.
inimigo pegou bravo. Cobertura. Merda. Perdemos os objetivos. A derrota não é uma opção. Ah, que isso, velho. Retiro pra caralho aqui, velho. Nossa, era pra não ter pegado bravo, velho. Tem que pegar os objetivos, hein, velho. Nossa, você tá louco, velho. Pegar nada aí. Ah, ô louco, meu patrão. Que isso, aí não. Vou pegar a porra do objetivo, velho. Vem com o G10 drop shot. G10 drop shot é maravilhoso. Aliado online. Vem com o G10 drop shot, maluco. Pega o objetivo, porra. Ó, tem maluco aqui, viu? Tô te cobrindo. Controlando o alfa. Trocando de frente. Otário. Pegar bravo ali, viu? Ah, não acredito, velho. Ah, foi os dois também, né? Dois, né? Porra. Aí não, meu patrão. Missão comprometida. Caralho. Ô, louco. Vem com o G10 no offshot. Mas deu... ó a diferença de com e sem assistência de mira, velho. Você é louco, de último foi pra segundo, velho. Porra. Mas o que deu isso aí, baixa final? Ué. Deu ruim esse trem aí.